viram este artista que veio de frente e virou à direita. Nada de especial. Só o facto que aquela rua, quem vem de frente, é só para autocarros. Eles não podem vir, senão é grande, dá para o site, não é? Dizem eles. Mas não é um autocarro. E ao colega, estão 37 graus e tu andas de luvas. Foda-se, não tens calor nessas mãos. Puta que pariu. Com essas proteções nas mãos, está um frio do caralho aqui, para tu andares com isso. Este também não é de cá, veio ver a bola e anda aqui perdido.